Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Melhoria no transporte público é a principal alternativa para o trânsito de Belém. Poluição visual pode causar problemas de saúde. Hino oficial do Congresso Eucarístico é apresentado na Catedral. E na entrevista de hoje vamos falar sobre segurança pública em Belém. Hoje é quinta-feira, 28 de maio. Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de transporte público. De acordo com o Denatran, no mês de abril, o Pará possuía uma frota de 1.632.071 veículos, um dado preocupante que levanta discussões sobre a urgência da criação de políticas públicas que melhorem o transporte público. Trafegar nas vias de Belém tornou-se cansativo, estressante e perigoso. Trânsito lento e muitas vezes hostil é cena comum hoje em dia. Na cidade como um todo, né, mais congestionamentos, mais filas, mais acidentes, número maior de acidentes, maior poluição, então os tempos de deslocamento se tornam maiores e as dificuldades para estacionar os veículos, né, porque quando você utiliza o seu veículo, quando a gente utiliza o transporte individual, a gente existe essa necessidade de você ter que estacionar o seu veículo quando chega ao local de destino, né? Diferentemente do sistema de transporte público. Então, para isso, a gente precisa de espaços para esses estacionamentos que não temos. O quantitativo de veículos nas ruas é grande. De acordo com especialistas, isso se deve à condição do transporte público. Isso é uma tendência nacional, até assim a nível de América Latina, né? A frota tem crescido muito e em decorrência principalmente as deficiências do sistema de transporte público. Faz com que as pessoas migrem para esses modos individuais motorizados, que é o automóvel e a motocicleta. O uso de veículos particulares é mais frequente e os números são surpreendentes. Dados do Departamento Nacional de Trânsito apontam que até o mês de abril havia aqui no estado do Pará 503.551 carros, o número superado pela quantidade de motocicletas contabilizadas no mesmo período. Foram 693.582, dados que assustam. Tem havido registro número muito alto de acidentes envolvendo motocicletas, né? E as sequelas normalmente são muito mais graves, são sequelas muito fortes. Então, realmente, nós ainda não conseguimos assim, medidas eficazes para a redução de acidentes envolvendo motocicletas. A realidade é essa e se agrava sem a possibilidade de outros meios de transporte, como bicicletas, por exemplo. Em Belém, são poucas as ciclovias. A gente precisa de políticas públicas, transporte, políticas públicas eficientes. A gente precisa de um sistema de transporte público eficiente, de qualidade, que atenda aos desejos da população, que atenda aos desejos de viagem dessa população. E quando eu falo em sistema de transporte público, a gente precisa trabalhar a nível de região metropolitana, não apenas com terrestre, mas também explorar o potencial hidroviário existente, né, e integrar esse transporte hidroviário com o transporte terrestre, por ônibus. A gente precisa, que isso aí já está sendo feito na cidade, ampliar a rede cicloviária para dar essa alternativa de utilização do uso da bicicleta, melhorar o sistema cicloviário na cidade. Então, são várias ações que a gente tem que trabalhar de forma integrada para a gente melhorar o nível de mobilidade da população da região metropolitana. E hoje os servidores do Departamento de Trânsito do Estado do Pará entraram em greve por tempo indeterminado. Segundo o Sindicato dos Trabalhadores, 25% dos funcionários de Belém estão trabalhando e estão sendo realizados serviços como emissão de carteiras de motoristas e agendamento de exames. A categoria reivindica o reajuste de auxílio alimentação, diárias e a equiparação das gratificações por risco de vida com outros órgãos. E agora vamos falar de saúde. No próximo domingo é comemorado o Dia Mundial Sem Tabaco. Durante esta semana acontecem várias ações nas unidades de saúde aqui de Belém. O objetivo é alertar a população sobre os riscos do tabagismo. Quem tem mais informações é Larissa Cristina.
Marcos, o índice de prevalência de pessoas tabagistas em Belém é de 7,7%, sendo que para os homens esse número sobe para 11%, já para as mulheres cai para 4%. Durante toda essa semana aqui em Belém acontecem ações alusivas ao Dia Mundial Sem Tabaco, que é comemorado neste domingo. Aqui na Unidade de Saúde da Marambaia, onde eu estou, também vão acontecer várias ações nessa sexta-feira. Aqui ao meu lado está a Elida Reis, ela coordena a sessão de tabagismo aqui da Unidade de Saúde da Marambaia. Deixa eu entender, Elida, aqui vão acontecer várias ações nessa sexta-feira para justamente conscientizar a população de não usar mais o cigarro. Isso. Aqui na Unidade da Marambaia, onde eu trabalho no programa de combate ao tabagismo, na sexta-feira a gente vai estar realizando uma ação no auditório da unidade. Nessa sexta-feira a gente convidou os acadêmicos da UNAMA, do CESUP, da ISAMAS, que também estão aqui com a gente, para prestigiarem o evento e para conhecerem o trabalho que a gente desenvolve com os tabagistas. A gente oferece aqui tratamento para quem quer parar de fumar, concessão de terapia em grupo. O tratamento ele é cognitivo-comportamental, mas a gente também oferece medicamentos e adesivos para essas pessoas. Então, nessa sexta-feira, a gente vai estar aqui com os acadêmicos, com os ex-tabagistas e com os profissionais que trabalham na unidade com o tabagista. E a gente convida as pessoas que querem parar de fumar para nos procurar. O programa funciona de segunda a sexta-feira, a partir das 8 horas da manhã até 1 da tarde. Tá? Quem quiser fazer o tratamento, é só nos procurar. Agora, para que a gente entenda, como é a procura por esse serviço aqui dentro da unidade? A procura ela é bem intensa. As pessoas que querem parar de fumar, ou elas são encaminhadas de outra unidade para a gente, ou elas vão para uma consulta médica. Na consulta médica, o médico já dá um encaminhamento. Às vezes vai com uma nutricionista que conhece o programa, a nutricionista encaminha outros enfermeiros de outra unidade, ou ele passa aqui na frente, vê o cartaz que tem o programa do tabagismo, ele entra e me procura. Enfermeira Elida do tabagismo, a gente já recebe esse paciente, a gente acolhe, faz uma entrevista, faz um teste para identificar o grau de dependência química dele ao tabaco e logo em seguida já inicia o tratamento e a gente tem tido bastante sucesso. Então a demanda ela é espontânea ou ela é encaminhada. Se a pessoa chega com encaminhamento, a gente cadastra no programa e já inicia o tratamento. Mas se ela não tem o encaminhamento, é só ela nos procurar que ela vai ser atendida da mesma forma. Elida, eu agradeço as informações e a gente lembra que esse serviço oferecido aqui dentro da unidade da Marambaia também é oferecido em mais 4 unidades de saúde aqui de Belém. A Jacileia Costa, ela coordena todo esse programa. Jacileia, como é que funciona aqui na rede municipal de Belém esse atendimento às pessoas tabagistas? Esse é o atendimento preconizado pelo Ministério, né? Belém aderiu a esse tratamento, né? E aí a gente disponibiliza. É uma demanda espontânea, onde a gente trabalha a terapia cognitiva comportamental, mais associação das medicações, que são o ABUP, e mais os adesivos de nicotina, que são disponibilizados gratuitamente para essa população que quer parar. Para chegar ao serviço, você precisa querer parar de fumar. Se você quiser parar de fumar, a gente está aqui para recebê-los e tratá-los. É importante a gente destacar que todo esse tratamento, esse acompanhamento, ele é gratuito. Basta a pessoa vir, querer parar de fumar e se dirigir a qualquer unidade. Durante toda essa semana estão acontecendo essas programações em todas as unidades que oferecem esse tratamento. Justamente é para chamar a atenção para as pessoas desse serviço? É uma forma mais intensa de chamar a atenção do problema grave de saúde que o tabaco ocorre na saúde da população. E o que é que a gente intensificou as ações, mas ela ocorre no ano todo, independente das datas alusivas, a gente tem feito programação, seja nas escolas, nos shoppings, na própria unidade. E como ela é uma data alusiva, a gente intensificou mais, mas que ano todo a gente faz essa programação, inclusive nas praças. A gente tem tido na Praça da República e em outras praças. Agora, neste domingo, dia 31, é o Dia Mundial Sem Tabaco. Também vai acontecer uma grande ação aqui, né? A ação vai ser no Parque Shop, né, das 14 às 20 horas. A gente vai estar lá divulgação do programa e mais dando orientação. Certo, obrigada, Jacileia. A gente lembra, Marcos, então, que todo esse serviço de controle ao tabagismo para essas pessoas que ainda fumam, ele acontece em 5 unidades de saúde municipais aqui de Belém. Agora eu volto aí no estúdio, é com você. Teve início na madrugada de hoje uma operação da Polícia Militar em pontos de ônibus e em final de linhas de coletivos de Ananindeua e Marituba,
aqui na região metropolitana de Belém. Segundo o comando da operação, os policiais vão fazer buscas em horários que concentrem o maior fluxo de passageiros que se deslocam para o centro de Belém. O objetivo é tentar coibir a ação de criminosos. E vários casos de violência têm ocorrido em Belém. Para saber como a população deve agir para se prevenir dessas situações de violência e que ações estão sendo realizadas na capital paraense para coibir essa prática, convidamos para o nosso quadro de entrevistas o delegado de Polícia Civil, Silvio Maués. Quem conversa com ele é Larissa Cristina. Larissa. Isso mesmo, Marcos. Quem quiser participar da nossa entrevista, basta ligar para a gente através do 40069211. Delegado, é importante a gente iniciar falando como é que a polícia ela vê esse aumento da criminalidade, esses tão casos que estão acontecendo desde o último final de semana aqui em Belém. Olha, é importante que a gente entenda que os fatos repercutivos do último final de semana de hoje, eles não necessariamente refletem um aumento na violência, mas que são fatos em si que trazem uma repercussão maior, até porque envolvem vítimas, né, que acabam sensibilizando muito mais, chamando muito mais a atenção da imprensa. Se nós trabalhássemos isso sob um enfoque meramente estatístico, que não é o caso, né, nós teríamos como facilmente rebater dizendo que não há uma situação de aumento. Mas o sentimento, naturalmente, que a população tem, por conta justamente dessa repercussão de cada um desses casos, é de que sim, de que a situação ela acaba tendo um volume maior, né, por conta dessa percepção que se constrói a partir da forma como há uma intensificação na divulgação daquele fato. Agora, do ponto de vista policial, propriamente dizendo, né, o tratamento que é dispensado imediatamente a essas situações. Primeiro, nós temos um trabalho investigativo que é feito pela Polícia Civil. É um trabalho que já vai demandar algum tempo para que se chegue à elucidação desse crime e que se possa estabelecer efetivamente a responsabilização, indicar a autoria, as circunstâncias em que esse crime ocorreu e poder colocar à disposição do Poder Judiciário o autor daquele fato típico que abalou o conjunto da sociedade. Mas nós temos um outro ponto a ser trabalhado. A partir do momento em que esses fatos em si ocorrem, eles acabam indicando circunstâncias relacionadas à questão da prevenção. Nos indicam, dentro do sistema de segurança pública, que há uma necessidade de revisão na política de prevenção que nós utilizamos, para que, a partir dessas circunstâncias que estão sendo trazidas e que são monitoradas pelo sistema, você possa remodelar, né, uma ou outra estratégia de enfrentamento. E muitas vezes você, para fazer esse enfrentamento de um modo mais eficiente, você tem que adotar várias estratégias simultaneamente. Uma dessas estratégias, já que nós tivemos dois eventos mais recentemente envolvendo morte de passageiros em ocorrências de assalto dentro de coletivos, né, foi justamente adotar essa operação com a finalidade de fazer a prevenção, de dar ao usuário uma tranquilidade maior, levando em consideração alguns aspectos que são trazidos justamente pelas ocorrências que são registradas e que foram potencializadas a partir do momento em que esses fatos mais graves vieram a ocorrer. Infelizmente, a morte desses jovens diante de situações tão trágicas e extremas. O que assusta a população, delegado, é porque a maioria desses casos são de roubos seguidos de morte. Nós tivemos, inclusive, na manhã de hoje, mais uma situação desse gênero aqui no centro de Belém. A polícia está fazendo a sua parte, como o senhor mencionou, nessa operação nos coletivos. Mas, de maneira geral, nas ruas de Belém, a sensação de segurança ainda é muito grande. Há algo que a população possa fazer aliada a essas medidas da polícia? Olha, costumeiramente são feitas orientações no sentido de que o indivíduo adote uma ou outra postura, né, que não atrai a atenção do criminoso. Aí você vai para a pessoa que vai até uma agência bancária fazer retirada, ela acaba se expondo em alguns momentos. Por quê? Porque existem alguns criminosos que têm uma finalidade já previamente estabelecida para praticar aquele tipo de incidência, então ele passa a observar a vítima. Então já há uma orientação repetida em relação a isso, a não exibição de equipamentos eletrônicos que possam atrair a atenção. São várias situações que têm sido
rotineiramente mostradas. Mas eu acho que uma reflexão maior até do que a questão da indicação sobre quais as medidas comportamentais que o indivíduo, que o cidadão tem que ter para contribuir, é a gente analisar o que está potencializando esses comportamentos. Porque o que se vem observando, é como você bem disse, é um aumento da violência, do comportamento violento do indivíduo que pratica o crime. Porque há algum tempo você tinha o assaltante que apontava uma arma, subtraía o bem e ia embora. Depois de um determinado momento, esse mesmo indivíduo ou outros agentes passaram, além de subtrair, a agredir as vítimas. E, mais recentemente, nós temos a repetição de condutas que já são extremas, ou seja, além de subtrair o bem da vítima, atiram e, via de regra, acabam, inclusive, matando. Nesse sentido, o que a gente busca orientar é sempre tentar evitar qualquer tipo de reação, mesmo que você esteja num veículo, que você acredite que você possa fugir do alcance do criminoso, é muito menos provável que isso aconteça na realidade. Por quê? Porque ele tem uma arma de fogo que vai utilizar, e via de regra eles estão utilizando para disparar contra a vítima. Então, permitir que o bem seja subtraído, passar para as instituições policiais as informações sobre o bem que foi subtraído, mas, acima de tudo, buscar a preservação, a sua autopreservação naquele momento. Eu diria como indicação, né, em termos de postura, para que se evite um fato mais grave. Né, porque a vantagem o criminoso acaba tendo, quando ele escolhe uma vítima, ele vai buscar a melhor oportunidade que ele tenha para praticar aquela ação criminosa, para roubar. Nós estamos falando da situação do roubo, para roubar, para subtrair o bem. Então ele vai acompanhar a vítima, vai buscar ter uma certa distância até que encontre o momento, e aí ele vai observar se existe policiamento naquele perímetro. Todos esses aspectos, para o agente criminoso, ele já tem o domínio, já é, a intenção dele é voltada para aquela prática, né? E dificilmente você vai ter ali condições de se proteger da ação dele naquele imediato. Então, se você puder fazer algo para não permitir que isso aconteça, é observar sempre no entorno se há um acompanhamento de alguém que lhe chame a atenção. Porque essa pessoa pode estar lhe acompanhando efetivamente com essa finalidade. Segundo, buscar sempre estar em ambientes que tenham um conjunto maior de pessoas. Um maior ajuntamento de pessoas inibe também a prática de ação criminosa daquele indivíduo, muitas vezes. E também a questão da proximidade com o policiamento, né? O sistema está trabalhando hoje no sentido de rever algumas rotinas dentro do policiamento ordinário para que se fortaleça esse trabalho de prevenção, né? Mas quando eu falo da questão da violência, eu penso que nós precisamos de instrumentos muito mais profundos. Eu não falo de instrumentos materiais, eu falo de instrumentos legais para que as instituições de segurança, para que a própria justiça possa tratar dessa questão da violência dentro da realidade que nós temos hoje, que é uma grande preocupação de todo profissional. Se a gente for fazer um levantamento das ações policiais, apenas para que a população tente entender, em média, nos últimos anos, nós temos prendido mais de 15 mil pessoas. E, em alguns momentos, a mesma pessoa, durante o ano, 4, 5 vezes. Né? Isso ocorre não por vontade do magistrado em soltar, mas porque a legislação ela impõe um determinado tratamento hoje. Né? Então, nós temos que refletir se a nossa legislação hoje ela traz os instrumentos necessários para que o Estado, de uma forma geral, o Estado brasileiro, possa efetivamente enfrentar essa realidade, esse comportamento violento. Por quê? A certeza da impunidade, ela se dá muito mais, eu não digo que é uma sensação, a certeza ela se dá muito mais por conta dos instrumentos que estão disponíveis para serem aplicados aos indivíduos que transgridem a lei, né? Aquele criminoso, quanto mais. Porque há uma diferença bem grande entre um indivíduo que, por uma eventualidade qualquer, venha a cometer um crime, e quase todas as condutas podem incidir em algum tipo penal, mas a preocupação se dá em relação àquele indivíduo que escolhe a criminalidade. O criminoso que pratica o roubo, via de regra, ele vai ser preso, passa o tempo que tem que permanecer ali, não o cumprimento da pena, mas o tempo que a legislação diz, olha,
ele vai ter que ser solto em seguida, antes muitas vezes ser julgado, né? Porque o tempo ali é previamente estabelecido para que esse julgamento ocorra, ele é curto. Nós temos um volume muito grande de processos para serem julgados pelos magistrados. Isso acaba muitas vezes por conta da previsão legal de que ele tenha que estar em liberdade ou responder em liberdade dentro de uma outra circunstância, independente até do potencial que ele tenha em termos de violência, né? Acaba fazendo com que esse indivíduo retorne ao convívio e ele vai voltar e praticar a mesma ação, porque ele vai trazer consigo ali a ideia de que aquela conduta que ele praticou anteriormente não traz grandes consequências, né? Até mesmo em situações mais extremas que a gente pode falar, que é em relação ao próprio crime de homicídio ou roubo seguido de morte, que são os latrocínios. Delegado Silvio, a gente sabe que esse combate à criminalidade ele é um tema muito polêmico e que requer muito tempo para que a gente possa discutir. Infelizmente, o nosso tempo aqui é curto. Eu agradeço a sua entrevista, a sua presença aqui com a gente. Se você quiser sugerir temas para as nossas entrevistas, basta ligar para a gente através do 4006-9211. Marcos, é com você. Obrigado, Larissa. Obrigado, delegado. O excesso de informações em publicidade, como cartazes e placas, é considerado poluição visual. Em Altamira, no sudoeste do Pará, o Código de Postura do município prevê punição com multa para quem sujar a cidade com panfletos e cartazes. A poluição visual pode causar problemas físicos e emocionais. Ela está por toda a parte, na fachada de lojas, em cartazes, banners e placas. Para quem anda pelas ruas do centro da cidade, é quase impossível escapar da poluição visual. Nos postes, é bem comum encontrarmos vários cartazes afixados com a mesma propaganda. Um desperdício de papel que só contribui para que a cidade fique suja. Fazer para um tipo de propaganda, mas não dessa forma, né? Acho que tinha um meio melhor deles fazer a divulgação do que for necessário, né? A fixação de cartazes ou qualquer outro tipo de publicidade que caracterize poluição visual é proibido e a pessoa pode ser notificada. Caso haja novamente descumprimento do Código de Postura do município, a multa pode variar de R$ 500 a R$ 5.000 reais. Somente se for em caso de benefício ao povo, por exemplo, uma vacinação da Secretaria de Saúde, uma conferência municipal de meio ambiente que você está divulgando para a sociedade. Caso contrário, é proibido por lei. No meio das calçadas, cavaletes atrapalham a passagem de pedestres. Esse tipo de ação infringe duas vezes o Código de Postura do município, que estabelece que as calçadas devem estar livres. Mas em Altamira, a poluição visual já se tornou parte da paisagem da cidade. E até em panfletos ela está presente. Tudo isso, segundo a Secretaria de Meio Ambiente, gera estresse físico e até emocional. Dá o estresse, né? Aí a gente fica meio estressado, tem hora que não quer nem pegar os papel, que é muito. Agora, o que o senhor acha que tem que ser feito? Eu acho que tem que parar mais de dar esse papel à toa, que fica sujando muito a rua. Pregar esses cartazes também, né? É, fica muito, muito, é muito estresse, não pode ter isso. A exposição de faixas também é proibida, mesmo para outdoors que são tão comuns. O interessado deve apresentar o projeto da propaganda à Secretaria Municipal de Meio Ambiente. O órgão poderá conceder uma autorização prévia com prazo de 15 dias, levando em conta as normas previstas no Código de Postura do município. Normalmente ele tem que entrar com um pedido de autorização na Secretaria de Meio Ambiente, na SEMAT, aqui na Lindolfo Aranha, e vai ser analisado dentro da legalidade, vai ser dada autorização ou negado ao Departamento de Limpeza Pública. E é uma preocupação muito grande. Hoje, para você ter uma ideia, eu contratei 35 novos garis, que a gente vai espalhar pelo centro e algumas ruas do entorno aqui da cidade. E a gente está preocupado porque as pessoas, por exemplo, elas trocam uma propaganda de outdoor e o lixo fica no chão lá embaixo, a pessoa não se preocupa. A população em si ela tem que pensar que a Altamira tem que mudar. E para a Altamira mudar, depende não só da prefeitura, mas também de cada cidadão que mora nessa cidade. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. Em Belém, o tempo será nublado com pancadas de chuva isoladas. A temperatura mínima será de 23 graus e a máxima de 33. Em Juína, no Mato Grosso, o dia será de pouco sol e muitas nuvens, sem previsão de chuva. A temperatura mínima será de 24 graus e a máxima de 30 graus.
E em Macapá, no Amapá, o dia será nublado com pancadas de chuvas isoladas. A temperatura mínima será de 24 graus e a máxima de 33. Professores e servidores técnicos administrativos da Universidade Federal do Pará entraram em greve hoje. Segundo a Associação de Docentes da UFPA, uma das principais reivindicações é o reajuste de 27%. Tamela Almeida tem mais informações. Marcos, por volta das 11 horas da manhã, os grevistas instalaram o comando local de greve na sede da Associação dos Docentes da UFPA. Às 19 horas, irão se reunir com os alunos do período noturno na escola de aplicação. Os docentes reivindicam reajuste linear de 27,3%, política de valorização salarial, reestruturação da carreira e reversão dos cortes de verba na educação pública. Segundo a Associação dos Docentes da UFPA, a última negociação aconteceu no dia 22 de maio, quando o MEC disse que ia estudar a pauta de reivindicações, mas sem resposta, os professores manterão a greve. Tamela Almeida para o Nazaré Notícias. O Festival Ver o Peso da Cozinha Paraense 2015 oferece aulas de culinária e oficinas voltadas para os alunos e ex-alunos dos cursos gastronômicos do SENAC. As inscrições estão abertas e as aulas serão hoje e amanhã. O festival ocorre durante todo o mês de maio e tem como tema a gastronomia do arquipélago do Marajó. As oficinas serão ministradas por chefes nacionais e internacionais. As inscrições podem ser feitas na Secretaria do SENAC, na Avenida Cerzedelo Correia. Informações pelo telefone 4003-6805. E você acompanha ainda nesta edição inoficial do Congresso Eucarístico, é apresentado na Catedral. Será realizada amanhã no município de Jacareacanga, no Pará, a segunda Conferência Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente. O evento acontecerá no auditório da Escola de Ensino Fundamental Carmen Valente. O objetivo é discutir o sistema de garantias dos direitos, o fortalecimento e o monitoramento do Estatuto da Criança e do Adolescente. A Universidade do Estado do Pará, em Marabá, realiza amanhã uma ação social com serviços gratuitos para a população. Quem tem os detalhes é Tamila Almeida. Marcos, serão oferecidos gratuitamente serviços como consulta médica, verificação da pressão arterial, emissão de documentos e cadastro no Centro de Integração de Empresa e Escola e como microempreendedor individual. A ação acontece de 8 ao meio-dia e de 14 às 16 horas no campus da UEPA de Marabá. Tamela Almeida para o Nazaré Notícias. A Fundação de Amparo e Desenvolvimento da Pesquisa, FADESP, abriu seleção de estágio na área de bancos de dados. A oportunidade é destinada a alunos do curso de Tecnologia da Informação, que possui no mínimo 2 semestres do curso. E para participar da seleção, o interessado deve enviar currículo até o dia 10 de junho para o e-mail seleçãoti@fadesp.org.br. Pessoas em situação de risco social causado pela pobreza, abandono ou isolamento familiar recebem uma atenção especial da Fundação Papa João XXIII. Em Belém, mais de 84 mil famílias foram atendidas no ano passado na FUNPAPA. Os serviços são realizados por meio dos centros de referência. Na roda de conversa, as mães recebem orientações. Enquanto isso, na piscina, idosos praticam hidroginástica. Outras pessoas aproveitam para se cadastrar no Bolsa Família, como Camila, que é operadora de caixa e tem uma filha. Já é uma ajuda para a gente, apesar de que eu trabalho, né, mas isso já é uma ajuda, porque com o dinheiro que eu pego do Bolsa Família, no caso, eu já compro material da minha filha, já ajuda a pagar, assim, comprar sandália, essas coisas, coisa para ela já ajuda bastante. Os serviços são ofertados no Centro de Referência e Assistência Social, o CRAS do bairro do Guamá, que atua como um centro de prevenção a casos de violência a partir de atividades sociais, como oficinas e ações de fortalecimento a vínculos familiares. A partir do momento que a família procura o CRAS, ela é encaminhada, o assistente social faz o acolhimento grupal. Tá? Em seguida, ele agenda para o individual, ele faz o acolhimento de cada família individualizada. Na escuta com essa família, ele já percebe
que lá, muitas das vezes, a pessoa não precisa só do CadÚnico do número do NIS, ela precisa de uma visita domiciliar, ela precisa inserir que às vezes ela tem um idoso que não teve acesso a nenhum tipo de benefício, ali ele já consegue encaminhar. A criança que está sendo violentada com todos os seus direitos, ele também já consegue perceber. A dona de casa que sofre todos os tipos de violência, principalmente a violência doméstica, no caso o marido, que é o grande agressor, tudo ali ele tem como, naquele momento que ele tem com aquela pessoa, com aquela família, ele já consegue ali detectar vários tipos de problemáticas, né? Várias problemáticas. Ao todo, em Belém existem 12 CRAs. Os centros são regidos pela Fundação Papa João XXIII, a FUNPAPA, responsável por exercer a política municipal de assistência social. A FUNPAPA é a Fundação Papa João XXIII e é o órgão responsável pela execução da política municipal de assistência social em Belém. O trabalho da FUNPAPA, ele é norteado pelos objetivos, princípios e diretrizes da Política Nacional de Assistência e do Sistema Único de Assistência Social do Governo Federal. Então, neste sistema, ele organiza as proteções sociais em âmbito de proteção social básica e proteção especial. Na proteção de média complexidade, que atende famílias e indivíduos com direitos violados, a FUNPAPA possui 8 centros, que realizaram mais de 6 mil atendimentos em 2014. Ano passado, 84.600 famílias foram atendidas pela FUNPAPA em Belém. Só nos serviços ofertados pelo CRAS foram mais de 75 mil. Aqui no centro do Gomá, a média de atendimentos por dia é de 150 pessoas. O principal desafio da instituição é integrar as políticas públicas para garantir que o cidadão em situação de vulnerabilidade receba um atendimento integral. A FUNPAPA, ela se torna importante para a sociedade por ser um equipamento público que oportuniza acesso aos direitos sociais e ao fortalecimento de sua autonomia e o exercício pleno de sua cidadania. Neste sábado será realizado um passeio ciclístico em Belém na programação de abertura da 12ª Semana Municipal do Meio Ambiente. A expectativa é de que cerca de 500 pessoas participem do passeio, que terá saída no Portal da Amazônia às 8 horas da manhã, com percurso de 19 quilômetros e chegada na Praça Brasil. Na noite de ontem aconteceu a apresentação do hino oficial do 17º Congresso Eucarístico Nacional, que será realizado aqui em Belém em 2016. A noite foi de melodia, de harmonia. Na Catedral de Belém, a Escola Cantorum entoou pela primeira vez o hino do 17º Congresso Eucarístico Nacional, um momento único para a Arquidiocese de Belém, que começou no ano passado com a abertura do edital àqueles que quisessem criar a obra. Dos inscritos, o vencedor foi Padre Carlos Augusto, pároco da paróquia de Santa Maria Gorete. No final do ano passado foi lançado o edital do concurso do hino oficial do Congresso Eucarístico Nacional. E após uma reunião do clero, em que Dom Alberto falava sobre os eixos temáticos, foi surgindo, assim, muito naturalmente, a letra, numa manhã, lá em casa. E aí foi todo o processo, né, de compor a letra e tomar coragem de fazer a inscrição. Pedir ajuda para tentar compor a melodia. E não tinha grandes expectativas de que fosse escolhida. De fato, nasceu num clima de oração. Logo após uma oração da manhã, a letra foi fluindo, né? Para a melodia, Padre Carlos contou com parceiros como o maestro Paulo José Campos de Melo. Eu fiz várias tentativas, né, de melodia que se adequasse à letra do Padre Carlos Augusto, mas também tem uma coisa muito importante, que é
A melodia não tem que ter uma perfeição artística, não é isso que a gente tem que buscar. Nós temos que buscar uma coisa solene, mas de fácil acesso para o povo poder cantar. Então, depois de várias tentativas e também com a ajuda do Eduardo, do maestro da escola cantora, que foi adequando, foi puxando daqui, encolhendo dali, nós chegamos a essa versão agora, que ainda vai ter algumas modificações na questão do arranjo, porque nós vamos fazer uma gravação depois mais elaborada, realmente como foi concebido, com cordas, com órgão, com coro e sole, mas por enquanto, pelo menos a forma do hino está aí e eu espero que a população aprenda e goste. Foi um trabalho de parceria com a Escola Cantorum, que começou há 200 anos e foi reorganizada há 30. Um esforço que obteve um grande resultado. Na verdade, ele tem uma função de motivar, né? De caminhar, de fazer o povo caminhar, para o povo se empolgar. E eu acho que a melodia desse hino, ela tem essa, ela empolga, entendeu? Então eu acho que a Escola Cantora fez um trabalho de bem legal e está cantando super empolgante, empolgadamente, né? Para que realmente a gente possa levar, ter a função que o hino tem. O Congresso Eucarístico Nacional aconteceu pela primeira vez aqui em Belém em 1953. E o hino desse momento é cantado até hoje em todo o Brasil e em grandes celebrações da Igreja. O hino do Congresso de 2016 também deve ganhar essa repercussão. A letra abrange todo o significado da Eucaristia e celebra os 400 anos de evangelização de Belém. Não posso nem querer competir com Cônego Guápio Campos, um dos grandes sacerdotes, né, da nossa Arquidiocese de Belém, um homem com uma inteligência maravilhosa e que teve justamente sua primeira composição, foi justamente o hino do Congresso Eucarístico Nacional de 1953. É claro que o hino será cantado em todas as paróquias do Brasil inteiro, né, por ocasião do Congresso Eucarístico Nacional. A melodia é uma melodia muito bonita, muito simples, muito fácil de cantar e eu creio que vai cair na boca do povo também, com a graça de Deus. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. Se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundaçãonazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!